Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Olha este estádio, é impressionante. Um dos mais bonitos que eu já vi. Chutou! Gol! Que pintura! Claro que a gente tem que perseverar, tem que ser resiliente, palavra bonita, tem que se superar, tem que aguentar a bronca. Mas se eu sou o time que toma esse gol, eu já vou embora pra casa. Um golaço sem chances de defesa. O craque é aquele que anteveu o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Tinha jeito pro goleiro. São duas grandes equipes. E o gol, a batida! Defendeu o goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. E ele tenta afastar o perigo. Quaresma cruza. Apareceu bem na hora. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Olha a batida! E esse é o jogo que eu gosto. Troca de bola, troca de posição, troca de ideias. É um diálogo, hein? Mandou dali mesmo. Grande defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Marcelo gol. Ficou com ela. Teles. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Fez o lançamento para frente. Ele vai avançar. Vem a batida. Cara, que bola. Dembélé. Para fora. Ele até conseguiu dominar legal, mas na hora de bater chutou mal, né, meu? Mandou por cima. Ele passou por trás da defesa e recebeu a bola. Chutão pra frente. Agora é a vez de Dembélé. Buscou o companheiro pelo alto. Quaresma. Vai tentar a batida. Agora com Dembélé. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Rakitić. Abriu pela esquerda. Griezmann, passe por cima. Não está valendo mais nada. O Bandeirinha marcou o impedimento. Passe para frente. Recebe Messi. Opa, que presente para o adversário. Acertaram ele ali na área, pênalti. Agora é bola na cal, grande chance de gol. Pegou a bola, assumiu a responsabilidade, porque se marcar, aumenta a vantagem nesta cobrança de pênalti. Acertou.
são 2 gols de vantagem. Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. E eles conseguem ampliar a vantagem. Os caras já marcaram um, já marcaram... A cabeçada! O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Ele não pegou de cabeça na bola do jeito que queria, por isso que ela não entrou. Griezmann. Messi. Recebe Messi. Tentou mais um drible e acabou sem bola. Uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Roubou a bola. Meteu um bico nela, lá pra frente. Bola enfiada entre a marcação. A gente sabe que eles são muito bons na interceptação de passes. Quero ver agora como é que vai ser o contragolpe. Vem o passe. A bola passou. Lá vem o contra-ataque. Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. Eles já recuperaram a bola de novo. Busquets. Jogou na frente para ver o que dá. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. A metida de bola para frente. Rakitić. A metida de bola. Olha que cruzamento está sendo feito. Everton. Desarmou o adversário e saiu com ela. Agora é a vez de Dembélé. Griezmann. Procurou alguém ali na frente. Griezmann. Exagerou na força, em bola do goleirão. Olha o lançamento. Foi bem na defesa, foi muito bem. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Pode ser a última jogada do primeiro tempo. Bola do goleiro. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. A vantagem é de quem tem 2 a 0 no primeiro tempo. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Recebeu o passe. Mandou a bola para o ataque. Agora é a vez de Dembélé. Tentou o passe. Lucas ficou com a bola na tentativa da enfiada. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5.
dá pra passar de ano. Alex Teixeira tentou a metida de bola. Mandou dali mesmo. Defendeu bem o goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Agora é a vez de Alex Teixeira. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Rakitic. Griezmann. Agora com Dembélé. A falta está marcada. Outra boa chance de bola parada. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Alex Teixeira. Lançamento por entre a defesa. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Errou o passe e a bola ficou fácil com o goleiro. Rakitic. Griezmann. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Busquets. Meteu ali pela esquerda. Bola enfiada pelo meio da defesa. Rakitic. Dembélé. Lá vem a bola para dentro da área. Chegou cortando na hora. Nandes. Procurou alguém ali na frente. É, Mauro, o time está marcando em cima os adversários. Eles fazem isso, Milton, porque sabe que os caras com espaço jogam. Tem muita velocidade, qualidade, tudo isso. Mas nem sempre é a estratégia mais legal para uma equipe se defender. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida está bem brava com tanto erro de passe. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Rakitic! Lucas. Querendo chegar perto da área. Lançamento por entre a defesa. Alex Teixeira! Ih, que lugar de perder a bola! Griezmann abriu ali pela direita. Acabou com a festa do ataque. Tentou o passe. Chutou. Defesa incrível do goleiro. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Fora, mas foi por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Rakitic. Chegou bem, recuperou a bola. Vem o passe. Busquets. Jogou a bola lá pra frente. Mandou a bola ali pela esquerda. Recebe Griezmann. Protegeu bem a bola. Quis fazer tudo sozinho. Desperdiçou uma boa jogada. Partiu pela direita. Jogou lá na área. Rebatida do goleiro. A batida!
perdeu. Que fase a dele, hein? Se o time fizesse esse gol, a equipe voltava pro jogo. E tem mais é que ficar mesmo com a cabeça para baixo. Alex Teixeira. Meteu ali pela direita. Bola enfiada entre a marcação. Rakitić. Agora com Dembélé. Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Allan Kardec. Arthur. Ele mandou a bola pra frente. A metida de bola pela direita. Messi. Jogou lá. Lá vem a batida. Olha o chute. Boa defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu gol. Mandou a bomba! Telles. Estava ali no meio do caminho para dominar a bola. A batida! O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Recebe Suárez. Subiu a placa ali com 2 minutos. Alex Teixeira tentou a metida de bola. Abriu o jogo pela esquerda. O jogo acabou. Vitória merecida. A equipe teve uma atuação sensacional. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram a vitória. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a...
Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Recebe Griezmann. Dembélé. Dembélé passou por trás da defesa e recebeu. Mandou dali mesmo. Defesa incrível do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. De cabeça. Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Chegou bem, recuperou a bola. Lucas procurou alguém ali na frente. Serve. Tentou a metida de bola. Quaresma cruza. O cruzamento foi bom, mas a defesa foi melhor ainda. Everton. A equipe ganha a lateral. Arthur tentou de cabeça. Gol! Ele não perdoa. Grêmio 1 a 0. Acertou de cabeça. Ele é muito bom no jogo aéreo. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. E o placar foi inaugurado. Esse jogo promete. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. A posição é muito boa. Olha a bomba. Gol! Um golaço sem chances de defesa. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito. Esse é o famoso momento psicológico para fazer o gol, Milton. Tomaram, já foram buscar o outro gol. Enfim, tá tudo em aberto e esse time tá com moral para buscar mais coisa. Griezmann, passe por cima. A batida. O time conseguiu virar o placar. Um gol com muito estilo. Golaço. Que golaço. O cara sabia tudo que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. E eles estão ganhando por um gol. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Dominou a bola. Pode cruzar. Abriu o jogo lá na direita. Quaresma, outro cruzamento. Ele mandou a bola para frente. O gol cortou essa bola. Abriu o jogo na frente. Recebeu livre na ponta. Mandou a bomba. E é gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo, tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda! Como bate bem na bola esse cara. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, estima. Opa, foi uma falta claríssima. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Desta posição é para bater direto no gol. Messi! Lá vem a batida! Defesa fantástica! O goleiro conseguiu se recuperar bem depois de largar a bola. Quaresma.
Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou lá para dentro. Retomaram a bola na hora. Vai tentar a batida. O Grêmio propondo uma estratégia de manutenção da posse de bola. É, Milton, mais ou menos como um tic-tac mesmo, aquele clássico já espanhol, que é muito bacana, muito bonito, um conceito básico. Quando eu tenho a bola, você não tem. Você não pode fazer gol se você não tem a bola. É básico isso. Agora, vai fazer na prática. Aí é muito mais complicado. Allan Kardec tentou o passe. Allan Kardec. Rakitić. Recebe Griezmann. Passou pela defesa. Tem tudo para finalizar. Griezmann mandou no travessão. Everton. O Barcelona está em vantagem no fim do primeiro tempo. Meteu a bola para frente. Passe para frente. Tentou o drible, mas foi desarmado. Griezmann vai mandar a bola direto para o ataque. Quaresma. Lá vem o time, subindo para o ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. Meteu um bico nela, lá para frente. Busquets. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. Dois gols de diferença no placar, 3-1. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. O time voltou do intervalo com sangue novo na equipe. Só falta saber o que o técnico pretende. E o time parte em contra-ataque. Jogou a bola lá para frente. Tentou o lançamento. Que beleza. Errou. Despachou lá para frente. E a defesa levou a melhor na jogada. Desarmou o adversário e saiu com ela. Chutão para frente. Agora é com o Messi. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Ele avança, ninguém segura. Preparou. É, Mauro, o time está marcando em cima os adversários. Eles fazem isso, Milton, porque sabem que os caras com espaço jogam. Tem muita velocidade, qualidade, tudo isso. Mas nem sempre é a estratégia mais legal para uma equipe se defender. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. A defesa chegou forte em cima dele. O juiz marca pênalti. Agora é bola na cal. Grande chance de gol. Levanta a cabeça, olha para o goleiro. Se marcar, a vantagem vai ser aumentada. Defendeu! Que beleza!
bate um pênalti assim. Faltou capricho, categoria, treino, qualidade, vocação, faltou tudo. Não dá pra perder um pênalti desse jeito. Jogou na área! Chutou! Estava tudo aberto pra ele marcar. Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Ele tenta o lançamento. Vem a batida! Gol! A goleada só aumenta! Que fase! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Tocou pro gol e correu pro abraço. Luis Suárez, um dos jogadores mais perigosos da equipe. Alex Teixeira! Jogou na frente para ver o que dá. Abriu pela esquerda. Botou para correr. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Lançamento por entre a defesa. Agora é a vez de Douglas Costa. Isso aí é falta e o juiz confirma. Vai acabar arrumando para a cabeça, para o time dele, para o placar do adversário. Como é que faz uma falta completamente sem necessidade, cara? Defesaça! Muito longe, cara. Era quase que nada arquibancada da falta. Era o caso para chutar direto. Agora com o Dembélé. A metida de bola. Arthur. Everton. Suárez pedindo a bola ali na frente. Messi. Bola enfiada entre a marcação. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Chegou e cortou. Emendou! Gol! Mais um gol para levar a torcida ao delírio. Ele caprichou demais nesta bola. Foi um lindo gol. Agora sim, a fatura parece liquidada. Rakitić. Lucas Leiva. Vem o passe. O Grêmio se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é timing. Isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Que maravilha de jogada está acontecendo. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Foi bem no lance e fez o corte. Roberto. Olha só, Alex Teixeira. Maravilha de defesa. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Agora é a vez de Dembélé. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. E ele chega bem para acabar com o ataque. A metida de bola para frente. Costa! Lá vem eles de novo. Bola enfiada entre a marcação. Recebe Suárez. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Busquets. Everton. Meteu ali pela direita. Jogou a bola lá pra frente.
Lá vem o contra-ataque. Rakitić. Dembélé. Mandou o chute. Rakitić. Ele está chegando no campo de ataque. Rakitić. Gol! Incrível. Não é mais uma simples... Apita o árbitro, fim da partida. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo está tão agradável por aqui que eu percebo que está todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro está mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de... Mbappé! Defesa incrível do goleiro! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Beckham está pronto para cobrar o escanteio. A partida começou quente, já tem um escanteio para ser cobrado. Recebe Messi. Ele veio lá do ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Vem o passe. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Neymar! Defendeu o goleiro.
Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Lançamento por entre a defesa. Foi bem na defesa, foi muito bem. Mandou a bola para o ataque. Agora é com o Thiago. A metida de bola. Lewandowski. Olha o perigo. Que fase, hein? Fez tudo certo e mandou a bola na trave. Ronaldo. O PES United trabalhando bem a bola. Muito bem. É bonito de ver o jogo. Muitas vezes dá resultado. Tem várias maneiras de você ganhar um jogo e também de perder. Mas é mais bacana esse jogo de triangulação, de movimentação, de ficar com a bola. E não é aquele balão pra frente aqui. Thiago! Defendeu! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Do jeito que deu, ele rebateu. Levantou, subiu e meteu a cabeça na bola. O cruzamento foi legal. A cabeçada que foi ruim. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Beckham. A metida de bola pela direita. Jogou a bola lá pra frente. Neymar. Mbappé. Alívio geral ali na defesa. O gol não saiu por muito pouco. Isso que é timing. Isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Lewandowski. Edver. Meteu ali pela esquerda. Botou pra correr. Ih, rapaz, a bola chegou. Batida! Abriu o jogo lá na direita. Passe pra frente. Tentou o passe. Müller tá impedido. Bola enfiada entre a marcação. Vem a batida! Meteu o bico lá pra frente. Thiago acelerou bem a jogada por ali. Procurou alguém ali na frente. Chutou! Gol! Bayern de Munique na frente. Um golaço, sem chances de defesa. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jogo. O Bayern de Munique saiu na frente. Neuer é um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Nedved. Roubou a bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. Metida de bola por cima. Coutinho. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. A batida! Ai, a defesa mais uma vez corta o passe. Virou rotina, tá ficando chato. Abriu o jogo na frente. Olha aí, uma grande chance agora. Foi bem ali a defesa. Nedved.
Opa, que beleza! Como o time está finalizando pouco, vai ver que por isso ele tentou lá de longe fazer alguma coisa. Coutinho. Abriu pela esquerda. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Meteu um bico nela, lá para frente. A metida de bola para frente. A metida de bola. Ele tem uma ótima oportunidade. Vem a batida. O lance está parado, marcado impedimento. Opa, parece que tem um jogador contundido em campo, hein? Dá pra ver pela cara do treinador que ele também tá preocupado. Muito azar perder um jogador como ele agora. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o clube, manter o risco. Por enquanto, 1-0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Olha, se eu fosse ele, já continua. Lewandowski. Bola enfiada entre a marcação. E eles ligaram o contra-ataque. Mandou por cima. Essa bola passou, hein? Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Recebe Ronaldo. Recebe Messi. Mbappé. Vem o passe. Chutou. Gol! O time voltou pro jogo. Esse que eles acordaram. É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Chegou bem, recuperou a bola. Tentou o passe. Piqué tenta o lançamento. Recebe Miller. Miller. Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço pro cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então, se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode criar alguma coisa. Se o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Chegou na marcação e recuperou a bola. Mbappé! A chance foi legal. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Messi. Messi tentou a metida de bola. Ele avança, ninguém segura. Ronaldinho. Ronaldinho procurou alguém ali na frente. Agora é com Adriano. Chutão pra frente. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Coutinho. Coutinho. Opa, uma bola dessa não se desperdiça. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Desarmou o adversário e saiu com ela. Meteu a bola pra frente. Arnold fez o lançamento pra frente. Agora é com o Thiago.
Ele mandou a bola para frente. Lá vem a bomba. Essa assustou, hein? Quase entrou. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Chegou na marcação e recuperou a bola. Beckham. Messi. Ronaldinho. Metida de bola ali pro companheiro. Thiago vai mandar a bola direto para o ataque. Lançamento por entre a defesa. Olha a batida! O time desempata de novo. Alisson defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. Eles conseguiram um gol de vantagem. Sul. Lewandowski. Miller. Bola enfiada entre a marcação. E agora, grande. Vem a batida! Beckham. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Imagina só se ele fura essa bola. Coutinho. Procurou alguém ali na frente. Preparou, chutou! Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. Passe por cima! A batida! Esse é o lance! Jogou na frente para ver o que dá. Pavard! Kimmich. Bola enfiada pelo meio da defesa. A batida pro gol! Essa era para liquidar a partida de vez. Se ele tivesse feito o gol, era outra história, né? A vantagem no confronto teria aumentado. Miller. Buscou o companheiro pelo alto. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Miller! Coutinho, lança. Olha a batida! Faltando só um pouco, esse deve ter sido o gol da vitória. Eu quero ouvir meu amigo Mauro Betting com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Acho. Agora é ter calma e garantir o resultado. Olha. Miller! Boa defesa. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Ele estava esperto no lance, hein? Fim de partida. Os atletas honraram a camisa para conquistarem a vitória. A torcida reconhece e aplaude. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro?